É mais uma fiscalização com o vereador Elan Alencar. E aí, pessoal, estamos aqui agora no Armando Mendes, na construção da quadra coberta, aí todas as colunas já. Estamos agora trabalhando no gabarito aqui de fazer a parte do telhado, né? O trabalho não para no nosso feriado aqui de quinta-feira. Agradecer o prefeito Davi Almeida, o secretário Renato Júnior, por estarem proporcionando essa importante obra aqui no bairro do Armando Mendes. Deus te abençoe.